Giro, giro. É o quê? É maravilhoso. Acho que é assim, não para trabalho, para trabalhar todos os dias. Acaba lá com alguém. Maravilhoso. Vamos filmar a voltinha número 6000 deste carro. Tem alguma coisa a dizer? Inês Costa do INL. Essa mãozinha ali no ferro. Epa, okay. Esta mãozinha. Esta também. Vou até para dizer adeus à tua. Se conseguir. Então, nunca se fala? Acho que ela precisa de 6000 também. É giro ou não? Isto é muita adrenalina.